Cadê Paulo, hein? Como cantar? Tá, Marco. Se o cara do. Deixa o churrasco, tava indo filmar ainda aqui. Pelo amor de Deus. Não, o cara até é velho e feio, rapaz. Não perdoa, não. Tá pesado. Ai, meu Deus. Eu tenho andado nas flores que nascem no meu jardim. Por quê? Porque ele é de mandamento.
Sai daqui, ó.
Um pick-up. Pega mais um. Mas dá um cheiro. Dá um cheiro na cintura, não fala isso. Dá um cheiro na cintura, não. Pega na mão dela. Não, pega. Derrotado. Derrotado. Ô, meu, tá vendo? Derrotado. Terezinha, fica aí. Grupo. Eu tô apresentando o quê? Não, não liga não, vá. Não dá roupa não. Tem roupa na bolsa. O grupo dá trabalho, não, mãe? Não, Bota pra casa! Bota pra casa! Devo graças a Deus. Tá.